vocês. Hoje estou aqui, pessoal, para gravar um vídeo muito legal, que vai ser, pessoal, troquinha de Firestóis. Eu também estou aqui com a minha mãe. Ela tá ali. Dá oi, mãe. Oi, pessoal. Boa tarde. Só que ela não tá aparecendo, ela tá ali. E a gente vai fazer troquinha de Firestóis. Então já deixa o seu like, se inscreve aqui no canal se vocês não for inscrito, pra gente chegar a 4 mil inscritos, que a gente já bateu 3 mil, pessoal. Tô muito feliz. Então agora vamos começar. Eu vou começar oferecendo. Você quer começar oferecendo, mãe? Sim. Então começa. Coloca qualquer um. Minha mãe colocou o gato galáctico. Olha, gente. E eu vou colocar a Valentina. E aí, mãe, você aceita, recusa ou pede mais? Mais. Esse gato galáctico, hein, gente? Então vamos colocar mais alguma coisinha. Vou colocar esse porquinho aqui, ó, do PKXD, mãe. Olha aqui. Olha aí. Aceito. Aê! Então pode pegar aí. Colocar aqui no cantinho. Aceito. Então agora é minha vez, né? E eu vou colocar essa cachorrinha aqui, pessoal, que é muito bonitinha. E aí, mãe? Vou colocar isso daqui. Eu aceito. Então pega esse daqui que eu pego esse de cá. Gente, eu ganhei um Luluca! Ó! Amei! Então agora é essa vez de novo. Colocar esse daqui. Da Patura Canina. E eu vou colocar. Eu vou ser boazinha, gente. Eu vou colocar essa daqui. Da Moranguinho. Vou ser boazinha. Legal. Aceito. Também. Amei, gente. Vou colocar aqui. Então agora, pessoal, é minha vez. E eu vou colocar. Olha, eu vou colocar esse squish aqui, olha, que é de salgadinho, que é muito bom pra apertar. Olha, é um squish. E aí, mãe, o que é que você tem a me oferecer? Esse sapinho. Que bonitinho. Olha aqui, gente, como é que ele é. É um sapinho, muito bonitinho. Eu aceito. Também aceito. Então agora é sua vez, mãe. É. Esse daí você pode pedir muito. Porque, assim, é muito bom isso. Esse daí você coloca, você pode pedir quase tudo aqui da minha cesta. Só que não, gente. Vou colocar esse daqui. Do Baby Shark. Que lindo. Então tá. Eu vou colocar. Coloca um bonito aí também. Tá bom. Deixa eu ver o que eu posso colocar. Minha cesta já tá acabando, gente. Os squish mais ou menos. Vou colocar esse coração aqui, ó, que ele é muito lindo. Olha, mãe, é um coração, viu? Coração muito bonitinho. Mais. Mais? Então vou colocar esse squish, que ele é de pizza. Legal também, né, gente? Aceito. Eu também. Vou pegar. Então agora, vamos pra última rodada. Quem é? Eu acho que agora foi você, né? Agora é eu, né? E agora é você. Pra última rodada, pessoal. Então vamos lá. Eu vou oferecer. Agora eu vou oferecer duas coisas, viu, mãe? Vou oferecer duas coisas. Vou oferecer esse squish aqui, que também é salgadinho. E esse daqui, que é um Poppet Squish. E aí, mãe, o que você vai me oferecer? Vou oferecer esse coraçãozinho. Que lindo, que também é um Poppet. Pode colocar aqui. O que mais? Ah, não, eu peço. Eu quero mais. Quero mais, gente. Quer duas coisas. Deixa eu ver qual que eu vou oferecer pra você. Isso aqui é o quê? Isso é um Poppet. É um Poppet. Eu vou oferecer esse daqui, ó. Olha que lindo, gente. É o da... Deixa eu ver aqui. A minha mãe que tá com a Valentina. É o companheiro da Valentina, o Chilinha. Eu acho que eu vou querer só
mais um pouquinho. Só mais um pouquinho, mãe. Porque assim, é duas coisas muito grandes. Vou oferecer esse baby stitch aqui, ó. Isso, mostra ali. De apertar. Muito bonito também. É, gostosinho de apertar. Eu vou aceitar, gente. Eu aceito, é. Eu acho que vale. Também aceito. Aê! Prontinho, gente. Então agora eu vou mostrar pra vocês o meu kit e o kit da minha mãe. E esse, pessoal, é o kit da minha mãe. Olha que lindo, gente, olha. E agora eu vou mostrar o meu. E esse, pessoal, é o meu kit. Qual kit vocês acharam mais bonito, né, gente? Olha, esse daqui é o meu. Coloca aí nos comentários. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. E aí, mãe, você gostou, né, de participar do vídeo? Com certeza, gostei. Tô aprendendo agora, né? É, tá aprendendo, né, gente? Então, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar muito like e se inscrever aqui no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Dá tchau, mãe! Tchau, pessoal! Tchau!